Não pode. Quem que tá falando? Qual é o seu nome? Que tem esse negócio aqui? Aqui, ó. Diz um buraco aberto. O que que tem esse negócio? Você tá falando ou tá resmungando? Agora eu tô jogando o carro você. Ia sofrer aqui. O carro ia sofrer aqui. É você que tá jogando pedra? Tá alto, né? Identifique pra nós, por favor. Mato alto, né? É, desceu a pedra. Ele olhando, ele é o Betão. Estamos aqui investigando o local. Cuidado. Tá muito de embola. Não é que é meio. É, o. É um buracão. Tipo, nosso patife tem alguma coisa, né, Betão? Mano, tem pinhão. Diego tá passando aqui. Nossa. Aqui não é que embola. Faz tempo que tá morto? Interessante, né, cara? Olha ali, ó, se matar, hein, mano. Cuidado, ó, você pisar. Mas se for entrar lá, você vai. Se for chamar o 900, vai ter contato. Mano, você vai chegar ali, mas desce. Tá vendo ali, ó? É. Aquele matinho, nós desce. Nossa, mano. Maravilhoso, tio. Tem um chefe aqui? Viu lá, ó, como é alto? Nossa, que legal. Não, mas é alto. Tem um cara, joga uma pedra ali embaixo. Ali. Calma aí, meu. Cuidado, simbólico. Mano. Simbólico. Olha, o Léo é dois que não pega. Nossa, mano. Olha a demora que demorou pra pegar a pedra. A pedra, imagina mais. Se o Rafael leva, eu nem andei muito perto. Caramba, mano, vai ver. Caramba, meu filho. Não é medo. Tô mal. Você parece. Onde você viu? Tem que comprar, cara. Tem que comprar pra gente fazer turismo à noite. Você mostra pra nós isso, mauzão. Tem a moral. Começou lá piangava, não tinha botar piangava, pedrão. Ah, é verdade, né? Mas agora vem na pedra que ela vai pegar. Tô falando mesmo. Vamos pegar uma outra. Né? Sim. Essa é, vamos pegar aquela que a galera fala. Pode. Lá piangava, né? Nossa. Vou levar uma carninha, né? Pode só, você ficar sabendo, só não mostra os fonóis não, tá? Tô afogado. Deve ser casa embaixo, né? Ou uma indústria, sei lá. É, da hora, hein? Pô, tem um negócio embaixo aí, cara. Mas eu morri, mano. Tomei equipe, não. Nossa, é alto pra caralho, Betão. Tô falando? Olha aqui. Ô, mãe, que porra é aquela ali, cara? Ei, agora você acredita, Leandro? Vou jogar mais pra frente. É que nosso colega aí não crê em nada. É você que vem. Olha, cara, é uma... Você não acredita, Leandro? Caramba, Deus. Cara, é uma usina. Mano, mas é uma usina. Esquisito, cara. Nossa, uma usina. Então me desculpe por agir dessa maneira. Eu só fiz o caso do meu amigo, se ele não acredita nada. E obrigado por sua resposta. Eu tenho um dom, então. E fumaça ali? Não me assusta. Mas pra frente ali é fumaça. Mas obrigado por tudo.
resposta aí. Não, eu descobri. E até a próxima vez, tá bom? Próxima, tá, conversa. Pega. Tchau. Tem uma escada ali, mano. Tá mais legal, cara. Deu o Rafael Valo, dá dois lugares, dois caras. Nossa, cara, que loucura isso aqui, mano. Mas que porra de lugar, que lugar é esse aqui? Mas que porra de lugar é esse, Betão? Nossa, não sei, mano. Essa zona não é abandonada não, meu rato. Não dá pra olhar pra frente não, seu velho. Olha, olha. Não tem nada de aí, cara, que... Que lugar que é esse, mano? Nossa, aqui? Eu tô filmando tudo. Você foi bater uma foto? Bato. Fiquei voz, pô. Fiquei voz, mano. Você tá escutando, entendeu? Ó. Tá certo? Esse barulho que tá mexendo aqui. O Rafa vai falar o Betão ou o cara que ele gosta de parar? Nós ia parar, eu falei. Eu tô assim, ó. Eu tô assim, ó. De cara, porque o estado é que tá local, mano. Não, eu já tô te fazendo aqui, Rafa. Olha ali, pra cima. Meu Deus do céu. Nós ia se embolar. Olha que esse negócio aqui, cara. Aqui pelo jeito é uma usina de pau, cara. Pode. Mas que tipo de empresa é que não tem segurança? Nossa. Não tem arame farpado, não tem... Mano, tá achando que aqui é monitorado, cara. Aqui deve ser uma usina de cal. É, cara. São coisas que a gente não entende, né? Você viu? É, pesado, aqui é uma usina de cal mesmo. Ah, não, não, vai ter que vir aqui mais vezes. Tá falando sobre isso. Tem um buraco ali, ó. Vou bater, só vou tirar, só vou filmar esse aqui só. Tem mais aí? Tá porra. Que merda é essa aqui, mano? É uma mozinha de pau? Não vai pular, porque acho que o negócio passa pra dentro, ó. Nossa, mano, fica aí aqui o cara morre triturado. Que perigo, hein, Pia? Tá vendo essas pedras que eu queria colocar no meu muro, cara? Nossa, parada. Ó, os caras que tem uma empresa como essa devia colocar mais segurança, né, cara? Uma criança vem aqui e pula. Tá, cara, a gente pega. Cara, põe um portãozinho, né, cara? Ô, rapaz, você pega um monte dessas pedrinhas aqui, as cantas no muro, fica da hora, mano. É. E tá de graça aqui. Não, não tá de graça porque eu tô filmando, tá? Deixa eu ver aí, eu vi com uma pedrinha. Pedrinha, assim, aqui, ó. Olha isso. Eu vou ligar o split boss, cara. Vai ligar? É, só pra ver se acontece alguma coisa. Aqui, né? Salve, salve, cara. Estamos aqui olhando um local esquisito. Eu nem sei dizer o nome. Graças a ligar o split boss.